Bom, meninas, então para a gente fazer nosso próximo projeto, que como vocês viram aí no começo do vídeo, é um cropped e eu estou usando novamente uma parte do tecido que sobrou de uma saia que eu fiz aqui no canal. E ele é um cropped bem bacana, eu usei uns botões de pressão muito legal, que também vai ter vídeo aqui no canal ensinando como colocar, tá? Então eu vou colocando aqui os moldes no tecido e vou cortando. Pra quem não tem prática, giz de alfaiate, fita métrica, risca os 2 cm de margem de costura toda a volta e aí você pode cortar. Pra quem já tem prática, já pode cortar direto. Depois que a gente já cortou e já passou carbono e tudo, a gente já vai começar a montar o nosso cropped. Então, tá aqui. A primeira coisa que eu vou fazer, vocês viram que eu cortei aí o revel, né? Então, eu vou unir as laterais aqui do meu revel, ó. Coloquei lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vou passar uma costura pelas laterais unindo o revel. Vou pegar a minha manga e vou fazer a barrinha dela. Então, eu vou dobrar duas vezes aqui pra dentro. Vou passar uma barrinha. Vou passar uma costura. Costurei, vou colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido e vou passar uma costura pela lateral fechando a minha manga. Aí aqui na cabeça da manga, nessa parte aqui, olha, você vai passar um ponto franzido. Aí nós vamos pegar a nossa blusa, que ela tem a parte da frente que foi cortada na dobra do tecido e as duas laterais, certo? Aí você vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. Vai passar uma costura pela lateral e pelos ombros, unindo a sua blusa, tá? Você vai fazer isso com as duas partes aqui, olha. Aí, a sua blusa já vai ficar montada. Depois que a gente fizer isso, a gente vai vir aqui, ó, a blusa vai estar montadinha. Você vai vir aqui com o seu revel, que também já vai estar montado. Vai colocar lado direito do tecido com o lado direito do tecido. E vai alfinetar aqui ele, ó, em toda a volta aqui do seu decote, tá? E vai pregar o seu revel aqui, tá bom? Então, a gente vai fazer isso, todos esses passos aqui que eu mostrei pra vocês na máquina. E daqui a pouco eu volto aqui pra gente colocar as mangas no nosso top cropped.
Meninas, que a gente já uniu frente e costas, né? Já tá, fez todo o processo, colocou essa parte aqui do revel. Eu passei, olha, uma overlock aqui no revel e passei aqui nos acabamentos internos overlock. Se você não tiver overlock, passa o ponto zigue-zague da sua máquina. Ou se o seu tecido não desfiar, não tem necessidade. Esse tecido desfia, então eu preciso passar overlock ou ponto zigue-zague, tá? Então, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar aqui, olha, essa parte aqui. Aonde vai os botões, ó. Você vai dobrar na marcação do seu carbono. Então, você dobra uma vez e dobra a segunda vez aí na marcação do seu carbono. Alfineta. Faz uma costura reta aqui na máquina pra fechar. Vai fazer isso dos dois lados. E também já vai colocar a manga. A gente passou o ponto franzido aqui pra dar uma franzidinha na manga pra ficar mais fácil na hora de encaixar a manga. Então, você vai pegar aqui, olha, sua manga. Você vai deixar ela do lado do direito. E vai colocar aqui, olha, costura com costura, vai ficar lado direito do tecido com lado direito do tecido. Coloca aí costura com costura e você vai encaixar aí a manga na cava da blusa, tá? Ó, então eu encaixei. Agora eu vou pra máquina passar uma costura aqui, pregando a minha manga. E também vou passar uma costura aqui pra fechar aqui o transpasse da nossa blusa. Fechei os dois transpasses, vou fazer a barrinha. Vou dobrar uma vez pra dentro dessa forma e mais uma vez e passar uma costura reta na máquina, tá? Está num vídeo separado que já está aqui no canal. Eu ensino com vocês a como colocar esse botão que eu coloquei aí que vocês viram no começo do vídeo, né? Eu já tenho então um vídeo separado ensinando como colocar. Vou deixar o link aqui embaixo no box de informação para quem quiser estar aprendendo. Então eu vou fazer esses passos e aí eu volto com a nossa blusa pronta. Meninas, o nosso cropped já está finalizado. Lembrando que esse cropped você pode fazer ele mais comprido. Como eu utilizei retalho que sobrou da saia, que já tem vídeo aqui no canal, então não deu para me fazer ele mais comprido. Então, como eu tô aproveitando tudo, ó, deu para fazer um cropped bacana. E como eu uso bastante calça de cintura alta e saia de cintura alta, então dá para usar sem aparecer a barriga, porque eu não gosto que apareça a minha barriga, tá? Aqui na parte de trás, olha, como eu disse pra vocês, né? Eu já coloquei esses botões, que esses botões, o que falar, né? Dá um acabamento maravilhoso na peça. Olha, eu já tenho vídeo aqui no canal ensinando como colocar esses botões. Eu espero muito que vocês tenham gostado, meninas. O molde desse cropped vai estar disponível lá no alfinetadasdamoda.com.br, do 36 ao 56. Então, qualquer dúvida pode deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu espero vocês em um próximo vídeo.